Estamos de volta e olha só, nos próximos dias nós vamos ter temperaturas mais baixas pela manhã e à tarde, perto dos 30 graus. Confira a previsão para quinta e sexta-feira. Previsão de uma quinta-feira com muitas nuvens e sem chuva em Passo Fundo. Mínima de 19 graus e máxima que chega a 28. A sexta-feira será de céu nublado e também sem chuva. A mínima continua de 19 graus e a máxima chega aos 28. E você conhece o downhill? Um esporte radical praticado com bicicleta em trilhas de terra pelo interior. Em Passo Fundo, o atleta Ismael Vanin, que recebe o apoio aqui da UPF, é um dos destaques dessa modalidade. E ele esteve na universidade fazendo uma avaliação física para saber o seu nível de desempenho. 14 anos e presença confirmada em várias competições. O jovem atleta já passou por Casca, Carlos Barbosa, Nova Petrópolis e por aí vai. Mesmo tão cedo, ele já é filiado à Federação Gaúcha de Ciclismo. Ele veio até o PF para uma avaliação biomecânica. O Ismael veio fazer uma avaliação de força no dinamômetro cinético, onde o principal objetivo é nós avaliarmos o equilíbrio muscular dele. Esse equilíbrio muscular é super importante para qualquer modalidade esportiva, principalmente para esses atletas, onde se apresentar algum desequilíbrio muscular, há um risco de lesão. Esse risco de lesão a gente pode percentuar ele e indicar um reforço muscular. Para evitar possíveis lesões em competições e treinamentos, é necessário realizar a avaliação a cada 2 meses. É ela que vai indicar o treino adequado e também corrigir algum possível problema que possa aparecer. A atleta nunca gosta de ter lesão, né? Então, o principal objetivo dessas avaliações, em termos de força, é prevenir, fazer a prevenção dessas lesões. Então, quanto mais diagnosticado for essas avaliações, vai diminuir o risco de lesão a nível muscular. Os treinamentos são acompanhados por professores e estudantes do curso de Educação Física e também de Fisioterapia. Motivação é palavra de ordem por aqui. A próxima competição do Ismael é em São Vendelino, no Rio Grande do Sul. O sonho do atleta é representar a cidade em grandes competições. Comecei fazendo algumas trilhas na minha cidade e há praticamente 2 anos eu pratico. E esse treinamento que tu tá fazendo aqui na UPF vai se refletir em que ponto para ti? Ah, vai ser muito importante para o meu esporte, que eu preciso disso bastante. E a gente segue falando de esporte. A karateca da UPF, Manuela Espessato, tem muito a comemorar. Ela é a primeira colocada no ranking brasileiro feminino adulto de karatê da Confederação Brasileira de Karatê do Tradicional. O ranking foi definido a partir da avaliação dos resultados de 2015. Manuela foi pentacampeã do Sul-Americano de Karatê do em São Paulo, bicampeã em kata individual da 3ª Copa Internacional Columbus na Itália e também campeã em kumite equipe na mesma competição. E o judoca da UPF, Daniel Paulo dos Passos da Silva, vai competir na Itália e na Rússia. O atleta se prepara para este novo desafio. Daniel vai participar do estágio internacional Sub-21. A competição e o treinamento na Itália vão acontecer na cidade de Lignano. Já na Rússia, as provas serão realizadas em São Petersburgo. Daniel vai ficar fora do país de 3 a 19 de abril. O judoca tem como meta conquistar 2 medalhas nestas competições. O Esporte Clube Passo Fundo joga em casa hoje à noite contra o Grêmio. O time que está na 6ª colocação do Campeonato Gaúcho com 15 pontos vai tentar a vitória depois do empate nos últimos 2 jogos. A partida contra o Grêmio começa às 21h45 no Estádio Vermelhão da Serra. Você pode comprar o seu ingresso para o jogo nas bilheterias do estádio e também no posto de combustível Shell Moron. Os ciclistas da UPF, Ricardo e Luana Machado, têm mais um desafio pela frente, desta vez em outro país. Eles viajaram ontem
para Catamarca, na Argentina, onde vão participar do Campeonato Pan-Americano de Mountain Bike Cross Country Olímpico. Ricardo tenta o tricampeonato na categoria Master, já Luana compete pela categoria da Elite Feminino, que vale vaga para a Olimpíada do Rio de Janeiro. As provas acontecem na sexta e no domingo. Mais uma notícia do esporte. Já pensou percorrer de bicicleta mais de 1.000 quilômetros por 20 cidades num total de 75 horas de prova? Esse é um desafio e tanto, não é? Olha, pois está chegando a hora de mais uma prova do Audax UPF. Mais uma vez, o Campus 1 da UPF vai ser o ponto de partida e chegada da prova, que começa no dia 14 de abril e termina no dia 17. Se você ficou interessado, quer participar da competição, outras informações você consegue pelo site audaxpf.com. Nomes de lojas, músicas, nomes de produtos. Olha, mesmo nossa língua sendo o português, o inglês, ele está em todo lugar no nosso dia a dia. Se você tem filho pequeno, já parou para pensar quando e como começa o aprendizado de uma segunda língua e como ela pode trazer benefícios para o seu filho? Desenvolvimento mental, raciocínio e até prevenção de doenças como o Alzheimer estão entre os benefícios. Triangle, trumpet, piano, shaker, guitar. Eu sei usar alguns animais, sei as cores e os números. One, two, three, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Acreditamos que tudo que se faz no ensino de inglês para crianças tem que estar baseado em três pilares: o contar, o cantar e o brincar. Hoje nós temos alunos de 2 anos e meio. Os pais têm nos solicitado cada vez mais jovens. Esses alunos trabalham listening e speaking. Então, são as habilidades de compreensão auditiva e de comunicação oral. Brother finger, where are you? Você sabe falar as cores em inglês? Pink, blue, yellow, green e red. Uma criança que aprende pequenininha tem a possibilidade de ter uma pronúncia quase idêntica do falante nativo, porque nós temos sons que, para um adulto, é difícil de pronunciar. A criança, por uma plasticidade do aparelho fonador, ela pronuncia aqueles sons de forma natural. Simon says, touch your tooth. Simon says, touch your arm. Head, shoulder, knees, leg, boys é o menino, purple é roxo. Os menores, a gente trabalha a questão da oralidade, do lúdico, mas para eles aprenderem o vocabulário, algumas expressões, que daí aos pouquinhos eles vão aumentando e adquirindo uma maior fluência na língua. É até melhor de ensinar os menores do que os maiores, que eles ficam meio bloqueados em relação à língua do que os menores. As neurociências dizem que o aprendizado de inglês na infância, de línguas na infância, faz com que se estabeleçam sinapses diferentes, e isso pode até prevenir doenças sérias na vida adulta, como o Alzheimer. Outra coisa que os linguistas comentam é que esse volume de vocabulário que uma criança é capaz de adquirir com o seu cérebro fresco e aberto para a linguagem não acontece em outras fases da vida. My hamster. My hamster. And Piggy.
Eu gosto da atividade que a gente interage com o colega. Na escola eu não gostava muito de inglês, mas aí eu comecei a fazer aqui, comecei a aprender mais e comecei a tirar notas melhores. Considero importante porque tem vários empregos que precisa que tu aprenda outras línguas. E a gente volta amanhã ao vivo ao 12:30. Você pode rever esse programa sempre à noite em dois horários, 7:30 e 10:30. Se você ainda não curtiu a nossa página no Facebook, dá uma passadinha lá e fique por dentro da nossa programação. Muitíssimo obrigada pela sua companhia e até amanhã.